Albufeira do Maranhão, em Avis, voltou a receber a regata Head of the Cork. A sua sétima edição, a prova de 6 km, disputada exclusivamente por embarcações skiff, ou seja, embarcações monolugar, contou com vitórias dinamarquesas. Sverri Nilsson no setor masculino e Fie Eriksen na competição feminina. Com a Noruega a agarrar a segunda posição de ambas as provas e Portugal a terceira. Sverri Nilsson, o vencedor masculino, é considerado como a grande promessa do remo dinamarquês da atualidade, tendo ficado à porta da estreia olímpica nos Jogos do Rio de Janeiro. Vive nas Ilhas Faroé, em pleno Atlântico Norte, entre a Escócia e a Islândia. Aguarda naturalmente com expectativa os Jogos de Tóquio 2020, onde deverá fazer a sua estreia na maior competição planetária. Habituado a águas difíceis, Avis não deixou de trazer problemas ao creditado remador dinamarquês. It was pretty rough. The weather wasn't really good, but it was a good race. It was quite very fun. Windy today. Yeah, very windy. A FIA ganhou em 2012, 2014, 2018, mas ainda assim diz que não é fácil ganhar aqui, principalmente com ainda assim. But what do you think about this spot, this course for training? You train here a lot. Yeah, we come here twice a year. It's a good course and it's very fun when the weather's good. And the regatta is a really fun regatta as well, especially when we get the Norwegians and a couple of others competing. So it's a good course. E avançando na classificação, Ask Jom da Noruega foi o segundo na Head of the Cork 2018, à frente do português Pedro Fraga, finalista olímpico com Nuno Mendes em Pequim 2008 e Londres 2012. Depois do não apuramento do Double School Pesos Ligeiros Nacional para o Rio de Janeiro, o objetivo passa agora pelo regresso aos Jogos em Tóquio 2020. Naturalmente em Double School, que neste momento é a única embarcação de pesos ligeiros do programa olímpico masculino. E a questão está em saber quem acompanhará a Fraga na corrida. Nuno Mendes ou um dos dois jovens irmãos do naval setubalense, Afonso e Dinis Costa. Mas no arranque da conversa com Pedro Fraga, que já aqui venceu na edição de 2012, analisa a terceira posição na Head of the Cork. Jornada difícil, com o vento a marcar forte presença na Albufeira do Maranhão. Foi difícil, foi como o ano passado. As condições são muito difíceis, muito vento lateral e às vezes contra e a favor. Mas acho que correu melhor que o ano passado. Apesar de não conseguir um lugar logo de destaque assim no início, consegui ganhar algum terreno ali a meio. E depois aqui no fim, depois da ponte, consegui passar dois, três adversários muito fortes. E foi bom. E a outro nível, que double é que temos neste momento pensado para a qualificação olímpica para Tóquio, para o regresso do remo nacional aos Jogos? Para já ainda estamos a trabalhar na definição do barco. O meu foco é continuar a trabalhar para estar no barco e depois remar com que houver mais velocidade, mas é claro que o Nuno, quando remo com o Nuno, as coisas já há uma base, digamos que ponto de partida é mais avançado, mas não quer dizer que com outros atletas com valor que estão a surgir, que também não haja velocidade. É uma questão de testar e ver qual é o do mais forte. Justamente, o teu nome, Pedro Fraga, é incontornável, parece-nos, para essa posição no double. Temos Nuno Mendes, olímpico contigo, mas e estes dois jovens, Afonso e Dinis Costa, o que é que te parece? Sim, eu tenho treinado com eles quase todos os dias em Coimbra e acho que eles estão a evoluir de forma serena e sólida, mas é preciso estar em ambiente competitivo, em provas a sério lá fora, para também perceber se há velocidade e se há possibilidade de outro tipo de combinações. Acho que está tudo em aberto. E agora os melhores portugueses seguintes na classificação. Dinis Costa em nono e Nuno Mendes em décimo. E também presente na competição, o ex-internacional e presidente federativo, Luís Arantes Teixeira, que garantiu a 27ª posição da Head of the Cork 2018. Sim, muito duro, mas andávamos há muito tempo sem inverno, agora chegou o inverno, encheu a barragem, portanto não nos podemos queixar, mas estava duro. Como é que foi a prova?
Foi dura, foi dura, foi dura, foi fria e foi longa para mim. A outro nível, é justo dizer que esta já é uma prova de referência aqui na região. A Federação também sente esse aspecto? Sim, começa a ser uma prova de referência. Os atletas gostam, tem esta parte social muito importante aí das provas dos produtos regionais. Depois um jantar à base de secretos e de plumas de porco preto. E os atletas gostam bastante dessa parte social, a segunda parte, que também é, e nós privilegiamos também muito essa parte em que temos os craques, os menos craques, os ex-craques, em tudo em confraternização e a gozar o que a região tem de bom. Já aqui o referimos, muitos remadores internacionais optam aqui por esta barragem, por este plano de água, para fazerem aqui grande parte do seu treino anual. O que é que vão confidenciando ao Presidente da Federação sobre as condições que aqui encontram? Eles gostam. A Viz não é o único sítio que recolhe atletas estrangeiros, há muitos no país, e isso só favorece o país. Inclusive, posso mesmo dizer que a Federação Internacional já começou a desafiar a Federação Portuguesa para organizarmos em 2020 a primeira Taça do Mundo do ano dos Jogos. E soubemos, disse-nos a Federação Internacional, que os atletas internacionais querem que isso aconteça porque conhecem o país e começam a reconhecer o país como um sítio muito bom para treino e para competição. E já o setor feminino. Vantagem para a dinamarquesa Fie Eriksen. Medalha de prata justamente em skiff nos Jogos Olímpicos de Londres 2012. Falhou a final A do Rio de Janeiro por pouco, mas está agora apostada no regresso ao mais alto nível em Tóquio 2020. A Fih conhece bem a Viz, que é ponto de paragem obrigatória de treino uma a duas vezes ao ano. Na Head of the Cork 2018, o vento voltou a dificultar o trabalho da remadora. O arranque dos 6 km até correu de feição com velocidade, mas a dinamarquesa viu o ritmo cair a partir do segundo terço de prova. Ainda assim, conquista a sua terceira vitória em Avis, depois de 2012 e 2014. It was really good the first half, and then I came into a couple of guys that went in front of me and did wanted the course I was having, so then it got really rough, and then I think I lost a lot of speed, but in the beginning it was really good and the wind helped in the beginning. It felt like I really got really fast because of the boost of the wind. So much wind, what a struggle. Yes, it's a really struggle when the wind, and it's from the side on places on the course, but I think still it was better than I expected. When the wind is this hard, then usually the waves get big, but the waves were really okay. Nevertheless, your third victory here, so you enjoy the course? I enjoyed really a lot. I've stayed here for almost over a year of my life, so I like this course. It's like home, away from home, so it's the best place to be. Na segunda posição feminina, a sub-23 norueguesa Marianne Madsen. Com o terceiro lugar do pódio a ser agarrado pela portuguesa do Sport Clube do Porto, Joana Branco. Que de resto está habituada às diferentes embarcações, skiff, double e até mesmo ao quadriscool. A nossa reportagem assume o desejo de protagonizar a corrida aos Jogos de Tóquio 2020 num double school, tal como de resto acontece na equipa masculina nacional. Mas antes, a análise à difícil prova de Avis. Hoje foi mesmo pôr à prova os quilómetros que temos em cada barco, neste caso o skiff, e tentar tirar o maior partido da velocidade do barco. Joana, e avançando agora para esse eventual sonho olímpico, jogos, esse sonho existe naturalmente no setor feminino, esse sonho existe contigo? Esse sonho existe e faz parte do programa da Seleção Nacional. No entanto, como só existe barcos olímpicos, o double ligeiro e o double pesado, terá que ser por aí, ou aposta de um double ligeiro com a Inês Oliveira, ou então de um double pesado com a Cláudia Figueiredo. Nos últimos anos, a única participação que conseguimos ter nos Jogos Olímpicos de Remo foi o Pedro Fraga e o Nuno Mendes, no double, que a melhor classificação deles foi um quinto lugar. No setor feminino, ainda não conseguimos ter ninguém, não sei se será daqui a um ano, mas no caso de ser, temos que trabalhar muito e dar-lhe duro. Melhores portuguesas a seguir na classificação, Cláudia Figueiredo em quinto e Inês Oliveira na sexta posição. A Head of the Cork, como já referimos, é disputada em plena Albufeira do Maranhão em Avis.
paisagem idílica do norte alentejano. Na reportagem, oportunidade para escutarmos Nuno Silva, o presidente da Câmara Municipal de Avis, confirma que a regata é já uma bandeira da região. É assim, a Avis é considerada a capital mundial do remo, e por isso mesmo, por termos aqui os campeões do mundo a estagiar e também todas as equipas portuguesas que acabam também por deslocarem-se à Avis para fazer os seus treinos e fazerem as provas, assim como os nossos próprios atletas também do nosso concelho que também já começam a dar água com as pagaias na água e já temos tido bastante resultados positivos, o que é para nós também um motivo de orgulho, porque temos atletas do concelho a remar com os campeões do mundo. É para nós realmente uma grande alegria. E é em simultâneo com a Head of the Cork também uma prova de promoção de remo adaptado na extensão de 1 km. Face às difíceis condições que o plano de água apresentava na Albufeira do Maranhão, apenas dois participantes, o paralímpico do ciclismo Telmo Pinão e Sandra Pinto, ambos remadores amputados de uma perna. Telmo, paraciclista, atleta da Casa do Benfica de Montemor-o-Velho, voltou assim a remar, depois de uma primeira experiência no último Campeonato Nacional de Velocidade, justamente na pista de Montemor-o-Velho. Foi um bocadinho idêntica à que já tive no ano passado, que foi muito bom lá na minha terra. Esta aqui, para além de gostar sempre estar nestes ambientes, não é? Que estes são extraordinários, foi a diferença hoje aqui do clima e do vento que se faz sentir, e foi um bocadinho complicado, mas é sempre bom estar aqui e divulgar o desporto adaptado, que é isso é que importa. O clima, as condições da água, a ondulação, foram um aspecto mais complicado hoje? Sim, claro, claro. Nós ainda, inclusivamente, numa fase inicial estávamos para não alinhar e para não participar, principalmente aqui o pessoal do adaptado, mas ainda viemos aqui fazer a nossa divulgação. Esta experiência de remo fora da pista tradicional, também uma nova aventura? É, sim, claro. Eu sempre tive no desporto, eu aliás, uma das minhas frases, tenho 4 ou 5 frases que utilizo muito, e uma delas é o desporto é vida. E é um bocado isso, para mim o desporto é vida, para mim o desporto tem sido uma grande plataforma para eu superar, e para muita gente, não é, com estes handicaps que a vida nos traz, superar um bocado esses ditos handicaps. E lá está, estar aqui, estar no remo, estar no ciclismo, é também uma forma de superação. E agora também a oportunidade de escutar na reportagem Sandra Pinto, remadora do Clube Naval Setubalense. O muito vento que se fazia sentir afetou naturalmente a prova. Muito vento. O ir para lá, à partida, foi um bocadinho complicado. E depois o vento não ajuda. Pronto, está-nos sempre a tirar do nosso rumo. E pronto, tive aqui a ajuda do treinador, porque senão acho que ainda lá estava. Mas pronto, cheguei ao fim. E há que ter forças para contrariar o vento. Exatamente, temos que contrariar. E pronto, e para a frente é que é caminho e temos que chegar à meta, que é o objetivo. O remo está na tua vida há cerca de 1 ano e meio. Exato. Experimentaste diversas modalidades e ficaste no remo. Porquê? Achei muito interessante o contacto com a natureza, com a água, e depois é a parte técnica toda, e cativou-me. E pronto, e aderi ao remo e ainda cá estou. Estou há 1 ano e meio e pretendo continuar por muito mais tempo. E assim foi a reportagem da regata Head of the Cork na Albufeira do Maranhão em Avis. Prova que reúne em Portugal campeões, medalhados e finalistas olímpicos.